Muito bem! Olá, nós continuamos aqui naquele estúdio diferente, né, para apresentar mais um Tabelinha Esportiva. Mas o conteúdo é o mesmo, viu, gente? Prioridade no esporte de Linhares e região e o esporte capixaba, o nosso esporte amador. Confira aí os resultados do Campeonato de Futebol Amador de Linhares, definidos os finalistas do Municipal de Futsal. Corrida de Girassol pede passagem neste final de semana. Vem aí, Futebol Society 7. E os comentários do Zé Roberto Bittencourt. Beleza, Zé? Boa tarde, Altemar. Boa tarde, você de casa. Um prazer estar aqui. Tá legal. Daqui a pouco, então, tabelinha da informação e é sem parar, uma tabelinha super especial com você. Estamos apresentando Tabelinha Esportiva. Muito bem, a revista do Esporte Amador da Semana começa com os resultados do Campeonato de Futebol Amador de Linhares. É o maior tabelão do Brasil, né, gente? Veja aí na tela, veteranos acima de 45 anos, semifinal, Bar do Mineiro 2, Boa Vista 1, Clube dos 30, 2, Bola de Ouro 1. Portanto, Bar do Mineiro e Clube dos 30 na final. Agora, primeira divisão, Vasco, o de Bebedouro 3, Palmeiras do Aviso 0, Inter de Limeira e Garotos da Vila 3-3, Palmeiras do Guaxi 0, Golfinho 1, Grêmio de Barro Novo 9, Nova Esperança 3, Estrela Norte 0, Estudiantes 1. Agora a segundona, Ferroviário 2, Nacional 3, Fazenda Califórnia 1, Central 5, Madureira do meu amigo Estrela 4, Santa Cruz 3, Planalto 0, Operário 1, Flamengo lá no Pontal do Ipiranga 0, Campo Formoso 2, Campeonato do Interior Aspirantes, Japira 1, Maitá 0, Terra Alta 4, Três Marias 0, Bagueira e Santa Rosa 1-1, Doutor Jones 0, São Rafael 3, Chapadão 0, Palmas 2. Campeonato do Interior titular, categoria principal, Japira e Maitá 1-1. Terra Alta 1, Três Marias 0, Bagueira 4, Santa Rosa 1, Doutor Jones 1, São Rafael 0, Chapadão 4, Palmas 2. Agora o Campeonato Municipal de Futsal, os resultados que definiram os finalistas. Vamos dar uma olhadinha aqui na tela, vamos lá. Categoria Master, a Associação Militar Estadual empatou com o líder 1-1, Tira Bicicletas passou pela Catedral 3-1, Categoria Adulta, Moverama, meia dúzia, Sporting 1, Planalto 1, RH Metal 0. Gente, mais um lembretezinho aí, amanhã, quinta-feira, a grande festa final da competição, a partir das 7h30 da noite. Primeiro jogo, final do Master, AMI versus Tina Bicicletas. Depois a final feminina, Estrela versus LM. E o terceiro jogo final adulta, Moverama e Planalto. E neste sábado tem Corrida de Girassol. Mas antes aqui da Corrida de Girassol, só um tempinho aí. Zé Roberto, a gente viu aí que vamos ter uma grande festa de futsal. É o Campeonato Municipal no Ginásio de Esportes aqui do Shell. Parece que o futsal, Zé Roberto, é a modalidade mais viável para que Linhares tenha um representante forte numa competição estadual, aí com parceria com o poder público, porque é esporte amador, e também no cenário nacional, né? E você tem razão, o Linhares já tem um título estadual, já teve boas campanhas aqui no campeonato estadual com o futsal, e é uma modalidade que está crescendo bastante aqui no município, visto esse campeonato que está sendo realizado, e teria sim condições de ter um representante não só no estado, mas quem sabe conquistar o título estadual e representar Linhares no cenário nacional. Tá legal! E neste sábado, então, tem a Corrida Girassol para todas as idades, categoria veterana aí do Zé Roberto, não tem problema. A largada da Avenida João Felipe Calmon, centro da cidade, a partir das 7h30 da manhã. Jean Menezes está na organização. No próximo tabelinha nós vamos conferir todos os resultados e a participação de um personagem especial desta corrida. Agora, Zé Roberto, eu estava comentando lá no Cultura nos Esportes da Rádio Cultura, nosso sonoplasta, também radialista Cléris Teixeira. Eu fui fazer um checklist com o organizador Jean Menezes. Tem um checklist, né, para ver as condições de cada um. E o Cléris não passou. Por quê?
Com certeza a dieta, né? Porque tem que ter alimentação leve. Aí, rabada, dobradinha, buchada. Aí chega no sábado, ele come isso, como é que 7:30 da manhã do domingo ele vai correr, né? Complicado. Para quem pratica esse tipo de modalidade, tem que ter uma dieta especial, hidratação bem feita, senão não consegue participar. Exato. Comidinha leve, né? Comidinha leve, aquela saladinha, né? Não dormir muito tarde. Isso, né? Na véspera tem que ter todo um cuidado especial, na manhã também, antes da prova, então... Tem que ter cuidado. Meu amigo Clério, você que deve estar lá na cantina da Rede Sim neste momento, nos vendo, então você está fora. Checklist não deu para passar não. Quem sabe para o próximo ano então. Gente, e vem aí o Campeonato Municipal de Futebol Society 7 para as categorias Master, acima de 40 anos, adulta, masculina e também feminina, e sub-17 masculina. As inscrições vão até o próximo dia 30 de setembro na Secretaria Municipal de Esportes. E a informação é de Odair Ramos, o gurubi da organização do evento. Seu Roberto, tudo que nós falamos aqui do esporte amador dá realmente o futsal como uma das modalidades mais viáveis. Mas também o futebol de campo, né? Aí no intermunicipal. É interessante que nós tenhamos esse horizonte para quem disputa o futebol amador, porque nem acho que tem muito talento, né? Essas competições amadoras, elas existem para que você possa garimpar, né? Uhum. Talentos e incluir, dar a eles a oportunidade de participar de uma equipe profissional, ou mesmo amadora, mas numa equipe de ponta, né? E Linhares tem essa característica de promoções, de eventos, não só no futebol, como também no futsal, que quem trabalha, quem lidera essas equipes, no caso o Linhares, o próprio Teletax, possa ir ver os jogos e dali garimpar talentos, e trabalhar, lapidar e depois incluir nas equipes. Tá esse legal. É o papel, né? Olha, gente, coordenação lá com o Giovanni, que está nos vendo, anunciando aí uma série de novidades em breve. Aqui na Rede Sim, você que está passando aí pelas margens da BR-101, está vendo que a parte física está super legal, né? Fachada aí, e vem aí muitas novidades na nossa programação, principalmente também a questão do alcance aí, para você nos ver em toda a grande linhagem. Vai ser muito importante, porque muita gente que acompanha o Cultura nos Esportes e que gosta de futebol amador, nós temos o maior tabelão de futebol amador do Brasil, está numa expectativa aí sobre esporte, né, Zé Roberto? O pessoal tem comentado na rua, eu que trabalho com escolas, né? O pessoal tem assistido. Agora, pena que em alguns bairros a gente não tenha ainda alcance, mas o pessoal está ligado. Está ligado. Então vai melhorar toda essa questão aí que o Giovanni está trabalhando, né, Giovanni? É isso aí, meu amigão. Olha, um lembrete. A reunião para os associados do Industrial Linhares Esporte Clube, que estava marcada para a próxima segunda-feira, dia 29, no Centro Cultural Nice Avanza, praça 22 de agosto, foi adiada. Você vai ser informado aí da nova data no Cultura nos Esportes, aqui no Tabelinha Esportiva, nos torpedos aí no seu celular e outros veículos. Um abraço para o Kiko Ladaim, lá do Conselho Deliberativo da Associação Industrial Linhares Esporte Clube. Eu também faço parte lá da diretoria. Uma luta aí de anos aí para recuperar um patrimônio que estavam tentando aí tirar dos associados. Bem, agora, o atual futebol profissional, Linhares na Copa Espírito Santo. Vou chorar aqui, meu Deus do céu. Rapaz, o Linhares, o Brasil perdeu para a Alemanha na final da última Copa por 7-1. Que vergonha. E agora o nosso Linhares, futebol clube, perde de 7-0, não é conta do mentiroso, para o Real Noroeste. Mas, ó, pessoal que está aqui nos bastidores, produção, gente... Não espalha não, rapaz, 7-0, não espalha para ninguém não, tá legal? E eu vou contar mais uma coisinha para você aqui, os jogadores do Linhares não tiveram nem ônibus para viajar, rapaz. Isso é pior do que futebol amador de várzea, porque futebol amador todo mundo tira do bolso, os jogadores tiveram que dar um jeitinho lá para conseguirem um transporte e ir lá para a Águia Branca, que é distante, reduto do Real Noroeste. O resultado você viu. 7-0. O técnico Juliares, além disso, disse que o time tinha 5 desfalques de jogadores mais experientes e titulares e usou jogadores juvenis. E o único reserva era Tchula. Ele é goleiro dos juniores. E se ele tivesse que entrar, teria que ser na linha. Ô, Zé Roberto,
Não espalha, não. Eu preciso dizer mais alguma coisa? Não, não preciso dizer nada. Não há motivo nenhum para comemorar, infelizmente, né? Quase o mesmo placar do Brasil contra a Alemanha na semifinal da Copa do Mundo. E uma tristeza, você vê o Linhares que teve uma boa participação no Capixabão 2014, agora na Copa Espírito Santo, passar por esse vexame, né? Não só esse, mas todos, e outros vexames também. Acompanhei os jogos do Linhares aqui em casa, contra o São Mateus, um jogo, aliás, e mesmo assim, ali, mesmo tendo um placar menos dilatado, já vi que a equipe tem muitos problemas, precisa treinar mais, precisa contratar para poder fazer bonito. E agora, olha, nós estamos chegando em evolução para outubro, o campeonato capixaba está aí, 2015 e em janeiro. Então eu acho que é a hora do Linhares começar a arrumar a sua casa. Infelizmente, uma campanha pífia, uma campanha que não enaltece o bom futebol que o Linhares apresentou até aqui. Qual é o horário aí? Como é que é aqui o negócio? Está faltando 10 minutinhos para uma. 10 minutinhos aqui. Olha, então vou dar tempo de dar uma passadinha aqui, né? Aqui no WhatsApp, também nas mensagens de texto. Meu irmão e amigo Altemar, estou lhe vendo. Samuca Silva Martins. Um abraço para ele. Da Rádio Globo Linhares. Grande amigo. Grande Samuca. Né? Tô te vendo aí, liderança. Sabe quem é que fala assim? Daniel Porto, gente boa. Do jornal O Terral. Né? Tá aqui o Jorge Cabureu falando, meu Deus, 7-0 não dá, Altemar, que vergonha. Né? E ele tem razão. Então tá legal. Tem recados aqui do Botafogo do BNH, que já tem compromisso para domingo, vai jogar com o pessoal lá do Farias. Tem o Brasil veterano lá do Movelar, que está querendo o jogo para o próximo final de semana. E o recado também do Kiko Ladem, só ratificando aqui o adiamento da reunião com os associados do Industrial Linhares Esporte Clube, pode ser no dia 9 de outubro, viu gente? Mas ainda, essa data ainda não é oficial. E você vai conferir novidades lá no Centro Cultural Unice Avanza, na Praça 22 de agosto. Tá bom? Então tá certo. Zé Roberto, nós falamos as notícias ruins aí sobre o Linhares Futebol Clube, né? Infelizmente... Mas tem notícia boa. Estou sabendo aí que para o ano que vem, né? Promete. Tem notícia boa. Deixa eu olhar aqui, a gente tem que terminar com notícia boa, né? Com certeza. O presidente do Linhares Futebol Clube, Adalto Menegucci, me informou que novas parcerias estão sendo formadas, inclusive alguns parceiros que estiveram com o Linhares no Campeonato Capixaba deste ano. Você sabe, meu amigão, o Linhares foi vice-campeão com melhor campanha do que o adversário. O sistema da competição é que prejudicou o Linhares, mas ele assinou, né, o regulamento no arbitral, então não pode reclamar, mas o Linhares fez melhor campanha do que o segundo colocado, foi vice-campeão, o Paulinho arrebentou dentro da competição, o Eduardo chegou atrasado e foi crescendo. O time teve ótimos momentos, lotou aqui o campo do América, então, e esses parceiros voltando. O Nanico também parece que volta na parceria. E a outra boa notícia é que está sendo discutida uma parceria, que é claro, tem que envolver o América lá, o Serginho Calmon e companhia, para a instalação de refletores no estádio Joaquim Calmon. Então, Zé Roberto, com isso, o Linhares pode jogar, por exemplo, numa segunda-feira à noite, saindo dos jogos da TV aberta e saindo dos jogos transmitidos também pela TV por assinatura. Ótimas notícias, né? Ótimas notícias, e Adalto, se conseguir as parcerias, vai ser muito bom para o futebol linharense, futebol do estado e para o lazer do linharense numa segunda-feira, quem sabe numa sexta-feira, né? Aham. E a gente tem poucas opções, nós temos poucas opções de lazer nesses horários à noite, e seria realmente uma boa essa parceria da iluminação do estádio de Joaquim Calmon. Até porque, gente, o Estrela andou jogando aí, às vezes, às segundas-feiras, às vezes, às sextas-feiras, e o público era muito bom lá no estádio Sumaré. Isso aconteceu também com o Colatina, né, quando ele estava bem aí no Campeonato Capixaba, e aconteceu com o Aracruz. Se você quiser saber, em alguns jogos do Aracruz, teve público, teve gente, teve torcedor que ficou do lado de fora, porque a capacidade de público do Bambu não é tão grande. Então ele fazia jogos fugindo da TV aberta, fugindo da TV por assinatura, e o Aracruz estava bem no Campeonato Capixaba, então sempre com grande público ali no Bambu.
E isso pode acontecer. E aí eu fico me lembrando com saudades do antigo estádio Guilherme Augusto de Carvalho, né? Do antigo Linhares. Tinha jogo à noite, quarta-feira, com chuva. O pessoal ia de guarda-chuva ver os jogos. E ficava lá na arquibancada, aquela coisa bonita, aquela imagem bonita. E tinha gente que tinha dificuldade para entrar. Bons tempos, hein, Zé? Bons tempos, tenho saudade. Trabalhei muito com você ali, né? No Joaquim Calmon à noite. Realmente era muito bonito, era gostoso trabalhar nos horários noturnos. Pois é. Então, gente, o presidente Adalto Meneguzzi falou que isso está sendo discutido, essa questão dos refletores. A gente fica se perguntando cadê aqueles refletores que ficavam no antigo estádio Guilherme Augusto de Carvalho. Uma parte deles, certa vez, foi parar lá no antigo parque aquático do antigo Linhares. Não há até hoje uma explicação transparente, convincente sobre isso. O vereador Amantino Pereira Paiva, certa vez, fez uma cobrança disso oficialmente na Câmara Municipal. Parece que o negócio não deu em nada. Mas voltando a essa estrutura aí, vai ser bom demais. Ali nos bastidores, a Cidélia Aparecida, que vai correr aí na Corrida Girassol e já está se preparando para São Silvestre, meu amigo. Então tá legal, um abraço para a Cidélia. Em breve ela vai estar aqui conosco, né? Junto com uma outra corredora que tinha 120 e poucos quilos e agora está com seus 70 e poucos e vai disputar São Silvestre e vai trazer novidades para a gente aqui no Tabelinha Esportiva, tá certo? Gente, não se esqueça, Corrida Girassol neste sábado para todas as cidades, largada da Avenida João Felipe Calmon, centro da cidade, a partir das 7:30 da manhã, Jean Menezes na organização. É domingo, próximo, né? Hein? É domingo. É no domingo, me desculpem, no domingo, a partir das 7:30 da manhã. Agora o kit, você pode retirar o seu kit, você que se inscreveu, até as 17 horas do sábado. E é oportunidade para quem não se inscreveu também se inscrever. Zé Roberto, aquele abraço, hein? Opa, você valeu também. Tamo junto? Tamo junto, você de casa, um abraço. Então tá bom, Amanda, lá na produção, Doutor Grande, também aí, Jardel Dalben, Giovanni, valeu. O Tabelinha Esportivo volta, se Deus quiser, na próxima quarta-feira, 1:30, à 1 da tarde, aguardando boas novidades para você. Fiquem com Deus, tchau, tchau.